Are you ready for this? Yeah. Ta-da! Mais um vídeo da Sincélebre Sem Lei. Se você é novo no canal, se inscreva, deixa o like. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos que estão aí sempre comigo, somando no canal. E é o seguinte, mano, estamos aqui na loja da Havaianas, velho. E olha só o tanto de Havaianas que essa moça tá levando, velho. É um saco, ela tá levando um fardo, mano. Why are you taking so many? Because we don't have these ones in Australia. This is really cute. Who is that for? Is that only for you? No, does this look like it'll fit me? Okay, so who's that for? For my brother. Can you show me? This is for my brother. Yeah? It's for my nephew. Okay. Who are these ones for? Me! Alright. These ones are for me. Are we matching? We are matching. Oh, that's cute. And then... Right, is that for you? Yeah. And then you have these ones. Yeah. For your sister. Oh wow. Oh yeah, for my sister. So many. Who is this for? My sister and my nephew's girlfriend. That's crazy. Right, I actually have to change mine because they are not exactly the ones that you got. These ones are mine. These ones? Yeah. Do you need help with this? Look how heavy that is. My whole suitcase is going to be Havaianas. Quanto que vai ficar isso aí? Let's see how many. There's like 10 pairs or something. 10 pairs? Nah. Probably more. 10? Did you count? I didn't count. What? 815 reais. 815? 815. Which would be... like $400. Nah, less than that. Like 310 or 320? Wow. Are you gonna sell there in Australia or what? Vai vender lá, né, no país dela, né? Só pode. Vendeu, hein? Isso é louco. Fala, galera. Bom dia. Acabei de acordar aqui, mano. É o seguinte, chegou o dia da Lutia ir embora e ela tá ali no quarto, gente. Ela tá bem triste, sabe? Ela tá indo embora e tudo. E, mano, vou trollar ela. Meu Deus, muita gente vai me criticar. Mas, ó, é verdade. Eu vou trollar ela, mas no final eu vou apaziguar as coisas. Vocês vão entender. Basicamente, assim, vou falar com ela. Eu vou voltar pra Austrália. Vou voltar pra Austrália hoje. Falar que eu comprei a passagem e tal. Quero ver a reação dela e tal. Eu tô até com a passagem aqui, né? Só que é uma passagem falsa. Que eu só tirei do Google. E vou mostrar pra ela, pra ver o que ela acha. Vou mostrar meio de longe pra ela não ver, porque ela é inteligente, ela vai sacar na hora que não é uma passagem de verdade, entendeu? Que ela vai ler. Vale lembrar, pessoal, que esse tempo com a Lutia foi muito bom pra mim, sabe? Eu esclareci muita coisa, ela mesma me deu muita dica, ela me ajudou muito, muito mesmo. Vocês vão ver o tanto que o canal vai mudar por causa do que ela me falou, por causa das dicas que ela me deu e tal. Então, assim,
ela teve uma contribuição imensa na minha vida. Ela já vinha tendo uma contribuição imensa na minha vida. É aquela coisa, gente. Isso tudo aqui, quem tá pagando, sou eu. Eu não tô pegando o dinheiro dela. O negócio é que, tipo, a gente, no caso das refeições, a gente dividia. Um dia ela paga, outro dia eu pago. A gente fala, ó, hoje a gente vai sair, você paga tudo. Aí ela, hoje você vai sair... Você paga tudo, então nunca, jamais aproveitei dela, sabe? E se eu quisesse aproveitar dela, eu aproveitaria porque ela é uma pessoa de coração muito bom. Então tudo que eu peço, ela faz, sabe? Principalmente que ela gosta muito de mim, mas eu gosto muito dela, entendeu? Muito mesmo, muito mesmo. Eu não sou um cara aproveitador, eu não consigo ser esse tipo de pessoa má, sabe, gente? E eu sei que muita gente no meu lugar faria isso. Tem muito brasileiro aí, mano, que se aproveita mesmo. Se aproveita da situação, se aproveita das circunstâncias pra fazer esse tipo de coisa, pra aproveitar da pessoa e tal. Eu tô cansado de ver isso, gente. E, poxa, isso não é bom. Eu acho que procurar ser bem, sabe, ter princípio mesmo, né? Agir com princípios e ter honestidade com as pessoas. Ela gostou demais do Brasil, mas ela tá meio triste, mano. Deixa eu ver como é que tá o hotel agora. Tá um silêncio danado. E a gente, sei lá, a gente decidiu aí ficar esses últimos dias aí mais quieto, né? Assistindo bastante filme, ficamos conversando. Do jeito que era, né? Na vida nossa lá na Austrália, quando a gente namorava e tal. Decidimos ficar de boa, conversando. Ela, conversamos sobre o futuro, conversando sobre, sabe, os próximos passos, meu e dela. Ela abriu minha mente demais, mano. Demais mesmo. E é isso, velho. Vamos ver o que ela vai falar disso aqui. Primeiro aqui, mano. Hello. Hi. What is that sad face? She's going home. Going home. You know what's this? Mm-hmm. I'll show you. You'll be happy. Mm-hmm. What you doing? Just checking in for my flight. Checking in for your flight? Mm. Right. You don't look very happy. I'm not happy. Why are you not happy? I don't want to go home. You're going to a first world country? It's not about that. With your amazing car, brand new, big, nice, comfortable house, family. It's not about that. It's all material things. Okay. I'll tell you something. I will come to Australia with you. You're coming to Australia with me? Yeah. How? I just bought a ticket. No, you didn't. I'm telling you. No, you didn't. I bought a ticket. Swear to God. You want me to show you? Yeah, show me. I'll show you. That's if you bought a ticket. Why couldn't I buy a ticket? I don't know. You said you're coming later. Like, I don't want to stay here. I want to go. I miss Australia. You miss Australia? I miss home. Like my home. I miss our home. Our home. All right. So, are you ready? I'm ready. Are you ready for this? Yeah. Ta-da! I'm kidding, I'm sorry. I wish I could come now. I have so much to do. But I'll be there soon. Yeah, I've already checked the flights for February. Yeah. Yeah. I could maybe go stay for 3 months and come back, work some more stuff over here, and then go again until my permanent visa comes out. Yeah, well, you've got this that visa till November, so... Yeah. You might as well use it. True. Am I gonna have a house to stay? Oh, I'll have to see about that. Am I gonna have a car to drive? Well, your driving level has to have improved since the last time I saw it. É isso aí, galera. Agora, arrumar as coisas. So, what did you most like about Brazil? I think my favorite moment was Christmas. Christmas? Yeah. With family. And friends. Friends, partying. Yeah. That was my
my favorite moment. It's good because now you know my family. We spend enough time with them. Next time you come, we can go to Bahia, Amazonas Forest. We can go South Brazil. We can go even like Maranhão. We can go so many places. Yeah. We can even go out of Brazil. Like we can go South America. Yeah, well, because I remember I was saying to you that the flight to Chile is only like 14 hours. It's not that bad. Not that bad. We can even meet there. Yeah. And come to Brazil later. Yeah. And then like maybe end in your city to see your family. True. I see you soon. É isso aí, galera. Deu muito certo, não, mas pelo menos tranquilizamos um pouco. Vou estar na Austrália aí muito em breve. Só preciso resolver umas coisas no Brasil. E é isso aí. Vamos que vamos, mano. Última vez que eu vou ver essa vista. Não vou ficar em São Paulo, gente. Muita coisa pra fazer em BH. Vou voltar a estudar também. Novidade. Ué, minha cara deve estar cheia de remela, porque praticamente eu acabei de acordar agora. Mas vou voltar a estudar, então vou voltar pra BH focado, galera. Porque agora é 2020. 2020 começou, as férias acabaram. E vamos voltar com tudo, velho. Esse ano tem coisa demais. Vai voltar os vídeos que vocês queriam. Vai voltar vídeo todo dia sem errar, mano. Vocês vão ver. Vamos fazer muita coisa legal aí. Tem bastante coisa vindo. Tô gravando muita aula nova pro curso de inglês. E vale lembrar, né? Se vocês estão interessados em entender como é que funciona o curso de inglês, tá tendo a maratona do inglês. Já tá rolando, na verdade. Então é só entrar no primeiro link aqui embaixo. Vou deixar pinado nos comentários também. Basicamente, uma semana de aula grátis, totalmente gratuito pra vocês. Vocês ali no conteúdo online, é só entrar e assistir. Vai ter aula de escrita, leitura, compreensão oral, conversação. Vocês vão sair de lá falando inglês, com certeza, né? Não vai sair fluente, não. Vai aprender uma coisinha ou outra, sem prometer milagre, sem nada. É porque eu ensino bastante coisa legal lá, beleza, galera? Então é só clicar no link aí e acessar, assiste as aulas, conheça a metodologia, aprenda inglês sozinho, técnica de self-study e tudo mais, tá ok? E vou parando por aqui, vamos organizar as coisas, levá-la para o aeroporto, seguir minha vida para BH. Hi man, my home is your home. Come to Brazil. We are, how can I say, unir. We are like united. United. Come to Brazil, feel home. The good is the one making everything happen, bro. We have everything to make it big, bro. Pô, você não aprendeu inglês? Claro, foi um lixo quando era adolescente. Então você aí tem 13, 14, 15 anos. Valorizem a oportunidade que seus pais dão de pagar um curso extra de inglês. Você que tem essa oportunidade. Você que não tem, segue o curso do Aquila aí. É nóis, né? É nóis. As pessoas me perguntam, Aquila, como você fez pra chegar onde chegou, vindo de onde veio? Me conta o que você teve que fazer. Eu tinha duas escolhas. A primeira, continuar curtindo, saindo, academia, musculação, treinando, jogando videogame, curtindo, bebendo, estudando simultaneamente. Minha segunda escolha, dedicar totalmente à realização do meu sonho. Eu pensei, eu preciso de 6 meses de um campo de habilidade em estado de fluxo para aprender inglês, o que na verdade foram só 5 meses estudando e 1 mês me preparando para o exame de proficiência, o que ia decidir se eu ia ganhar ou não de fato a bolsa de estudo, uma das melhores universidades da Inglaterra, de graça, com tudo pago, viajar o mundo inteiro, uma pessoa realizada, vivendo o ápice da sua felicidade. E aí você me fala, onde você estaria se você não tomasse aquela decisão? E eu te mostro, eu estaria no mesmo lugar que eu comecei, naquele quarto com a parede de reboco, com os tacos soltos, com terra caindo do teto, aquela beliche com um colchão fino, aquele guarda-roupa sem porta, com as roupas caindo e morfando, sem janela, sem sol, aquela vida que eu odiava, solidão, tristeza, sem motivação, realização, esperança. É ali que eu ia estar se eu não tomasse minha decisão. Tudo isso só foi possível porque eu paguei um preço lá atrás. E você, já parou para pensar no que você está perdendo, no que vai perder por deixar as oportunidades passarem, no que você vai perder por não pagar o preço agora?